Ajuda-nos, Pai, a continuar a ver você a partir de tudo que o Senhor tem nos dado dentro de nós mesmos. Ensina-nos, Senhor, ensina-nos. Aproveita esse momento aqui agora, Pai, em que estamos quietos, calmos, em silêncio, e fala com a gente, Senhor. Obrigada porque o salmista já nos deu tanto. Obrigada, Senhor, muito obrigada. Obrigada, Deus amado, por teu Espírito Santo. Passei entre nós, Espírito de Deus, passei entre nós. Abra os nossos canais da sensibilidade, abra, Espírito querido. Deixa-nos ver-te, deixa-nos sentir como você mesmo sente o próprio Deus em toda a sua glória. Senhor, queremos tanto te ver, tanto, tanto, tanto. Que seja essa manhã, esse momento, como tem sido até aqui, teu Espírito entre nós já se manifestou tanto. Ajuda-nos a continuar a te ver, a te ver, a te ver, a te amar, Santo Deus. A te amar, porque aí seremos felizes mesmo. Em nome de Jesus, no poder do amor, do sangue de Jesus. Amém, Senhor, amém, amém. Amém. Milagre, já apareceu aqui. Ah, meu Deus. Gente, que nós vamos ver aqui, o título da fala, né, é Enxergando Deus, a beleza de Deus através da nossa cultura. E aí é uma imensidão, né, como imensa é a graça do Senhor. Mamãe, que linda. E aí, bom, eu tive que fazer um recorte, e me perdoem a autodefesa, mas eu peguei três autores que eu amo. Aliás, eu peguei três obras que eu amo, de dois autores que eu amo, e que eu tenho certeza de que eles falam da graça do Senhor, tenho certeza. Que é o Drummond e o Tiago de Mello, um falecido e um entre nós. Mas, caramba, não dá para ler, né? Dá? Eis que, para que afinal floresça o mais que humano em nós. Isso é uma fala deliciosa do Caetano, de uma música que não tem muito assim, não é das mais conhecidas dele, que é o Tá Combinado, e que para mim ela é muito gostosa, porque ela fala de uma combinação muito simples entre duas pessoas, que assim, tá, vamos vivendo, né? Vamos ficando juntos, sei quê. Mas, de repente, o amor nasce entre eles. E aí, quando chega o amor em todo o seu tenebroso esplendor, eles precisam diagnosticar que a presença do amor faz toda a diferença. E quando João fala que Deus é amor, ele chegou ao ápice da síntese. O que nós vamos fazer hoje é só pensar que o amor está em nós. E é por causa da presença desse amor em nós que a sensibilidade em nós nos faz perceber o amor de Deus no mundo. É simples. Porque os meus olhos estão abertos, eu sou bem-aventurada. Bem-aventurados os limpos de coração, porque verão a Deus. Me perdoem se faço o maior dos recortes nessa bem-aventurança, mas ela é muito bem-vinda hoje. Os meus olhos limpos, os meus olhos abertos, eu tenho a graça, eu recebo a graça de ver a Deus em todas as instâncias da minha vida. E essa é uma bem-aventurança ímpar, singular. Adoro que tenha sido Jesus quem tenha dito no Sermão do Monte. Adoro. E Paulo, porque dele somos geração, Paulo foi um ser capaz de, andando por Éfeso, vendo aquela confusão, encontrando um altar ao Deus desconhecido, ele fala, porque disseram os vossos poetas, os nossos poetas,
porque dele somos geração. Ele apenas releu o que estava em Gênesis 2. Ele nos fez a sua imagem e semelhança. Gerson já disse, o pastor Ari, todos têm dito aqui que somos imagem e semelhança de Deus. Por isso, dele somos geração. Por isso, espelhamos a grandeza de um Deus que é todo amor. Por isso, nosso olho pode ser, a despeito de tanta confusão, pode ser limpo, arejado, para que vejamos a glória de Deus. Até às 11, né? Eu estava com medo de não enxergar o relógio, mas aí me disseram, não, é imenso, você vai ver. É enorme, que bom. Gente, pode colocar o primeiro texto, por favor, Jessé? Esse é um texto em que... só um parênteses rápido. Quando a gente fala de cultura, é óbvio que a gente está falando de arte, de esporte, de lazer, de manifestações culturais, folclóricas, que de alguma maneira trazem a marca sempre, de alguma maneira não, trazem a marca sempre do humano, né? É o humano quem constrói culturas. É o humano que talha o próprio corpo para que ele seja esmerado e realize um esporte de uma forma belíssima. E é lindo quando, naquele filme Invictus, o Mandela, ele usa o esporte para que isso faça com que uma nação recupere, né? Uma estima perdida, enfim. O esporte, a arte, em todas as suas manifestações, o cinema, o teatro, a dança, a literatura, enfim, todas falam disso. E Drummond, esse texto aqui, A Flor e a Náusea, é um texto muito denso dele, tá? Foi feito lá em... Foi publicado em 1945, plena guerra, finalzinho da Guerra Mundial. E ele fala de uma situação que é extremamente asfáltica. É um chão árido, a terra é árida. Me causa náusea, me causa vômito, ver tanta desesperança. Eu sou um ser que trafego por esse asfalto. Asfalto, entendem, né? Uma natureza árida mesmo. Mas eu sou um ser que estou com os meus olhos abertos para, dentre tanta aridez, descobrir o nascimento de uma flor. Uma flor. Um ser vivo que brota de um asfalto de onde jamais poderia sair vida. O texto é isso. E assim, eu vou fazer uma leitura audível, porque tem muito essa pedagogia, né, de que às vezes o audível entra e assim. Vocês conhecem esse texto, A Flor e a Náusea? Ótimo. Nós vamos até começar por um que é bastante denso. Vamos entrar na sugestão do Tiago de Mello, que é uma doçura, porque a gente se sente bem nele. E aí nós vamos continuar indo para as 11 horas, tenho temor de falar que é indo para o fim, né? Com o Amar, de Drummond, que é um dos mais caros para mim. Então, é autodefesa mesmo, estou falando do que eu amo e estou aí usando vocês para viver esse prazer da leitura e da compreensão. Preso à minha classe e algumas roupas, vou de branco pela rua cinzenta. Me deem a licença de fazer uma leitura direta e aí a gente faz algumas ponderações, tá bem? E vamos continuando. Mas acreditem na intuição de vocês de compreenderem o que está sendo dito do jeitinho que cada um de vocês tem para compreender o belo. Tá bom? Preso à minha classe e algumas roupas, vou de branco pela rua cinzenta. Melancolias, mercadorias espreitam-me. Devo seguir até um enjoo? Posso, sem armas, revoltar-me? Olhos sujos no relógio da torre, não.
O tempo não chegou de completa justiça. O tempo é ainda de fezes, maus poemas, alucinações e espera. O tempo pobre e o poeta pobre fundem-se no mesmo impasse. Em vão me tento explicar, os muros são surdos. Sob a pele das palavras há cifras e códigos. O sol consola os doentes e não os renova. As coisas. Que tristes são as coisas consideradas sem ênfase. Vomitar esse tédio sobre a cidade, 40 anos e nenhum problema resolvido, sequer colocado. Nenhuma carta escrita nem recebida. Todos os homens voltam para casa. Estão menos livres, mas levam jornais e soletram o mundo, sabendo que o perdem. Crimes da terra, como perdoá-los? Tomei parte em muitos, outros escondi. Alguns achei belos, foram publicados. Crimes suaves que ajudam a viver. Ração diária de erro, distribuída em casa. Os ferozes padeiros do mal. Os ferozes leiteiros do mal. Pôr fogo em tudo, inclusive em mim. Ao menino de 1918 chamavam anarquista. Porém, meu ódio é o melhor de mim. Com ele me salvo e dou a poucos uma esperança mínima. Uma flor nasceu na rua. Passem de longe bondes, ônibus, rios de aço do tráfego. Uma flor, ainda desbotada, ilude a polícia, rompe o asfalto. Façam completo silêncio. Paralisem os negócios. Garanto que uma flor nasceu. Sua cor não se percebe. Suas pétalas não se abrem. Seu nome não está nos livros. É feia, mas é realmente uma flor. Sento-me no chão da capital do país às 5 horas da tarde. Lentamente passo a mão nessa forma insegura. Do lado das montanhas, nuvens maciças avolumam-se. Pequenos pontos brancos movem-se no mar, galinhas em pânico. É feia, mas é uma flor. Furou o asfalto, o tédio, o nojo e o ódio. Meio denso, um pouco forte, né? Meio assim, ai, não estou confortável, parece um pouco, né? Mas me parece também que no meio de tanta, de uma situação tão caótica, onde o eu lírico, onde a voz do poema diz dele mesmo que ele também é um dos que compactuam com o tamanho aridez no horizonte, no cenário, na cidade. Na cidade. Na cidade onde ele está. No Rio de Janeiro, onde a Torre da Central do Brasil marcava as horas de um relógio real. É uma cidade real. É uma aridez real. Por isso, é uma flor real. Não faz sentido? Se faz sentido que as roupas dele brancas no céu cinzento, no céu cinzento, se há uma separação tão clara entre o que ele carregava em si mesmo e o cenário circundante, faz também todo sentido que haja, sim, uma flor brotando do asfalto. E me parece que essa é uma palavra que nos renova o olhar. Ele diz dele que o que ele tem dentro de si é o ódio. Faz sentido também. Porque num céu tão cinzento, numa guerra que abalava todo o planeta, num cenário que fazia com que as pessoas não se dessem bom dia, desejando mesmo que o dia fosse bom. Como você vai desejar bom dia se em você não há esperança do bom? E aí Drummond, o eu lírico de Drummond, fala o seguinte: a beleza é um jeito de você encarar o bem como verdadeiro. A verdade no bem, e quem mostra isso é a beleza. Em nenhum momento
Ele falou do Jesus ressurreto. Em nenhum momento. A todo momento, o que se vê aqui é que só há um jeito de uma flor nascer no asfalto. De onde vem a vida? Se dele somos geração, de onde vem a vida, gente? Percebem? Ele fala, me causa um desconforto, é claro, o texto termina com quatro palavras duríssimas. Asfalto, tédio, nojo e ódio. Nossa, meu Deus, vim à igreja para escutar quatro palavras das quais eu quero total distância. São essas quatro palavras que mais ressaltam a beleza de quem? Da flor. Ela é feia, mas ela é de uma feiura viva. Se há vida, há esperança. E é lindo aquele texto do João Cabral, que a gente trabalhou aqui com o coral, quando a Marília fez o Brasileirinho, quando ele fala assim, olha, é tão belo como o novo quando chega, o novo quando irrompe, o novo quando aparece, o novo quando os meus olhos o veem como novo. É tão belo como sim numa sala negativa. E belo porque o novo, todo o velho contagia. Belo porque corrompe com sangue novo a anemia. Infecciona a miséria com vida nova e sadia. Com oásis, o deserto. Com ventos, a calmaria. Quando o novo chega, não tem dúvidas de que o velho se vai. E é lindo quando o Apocalipse nos traz isso, né? Vi novos céus e nova terra. Tudo se fez novo. E aí as metáforas da Bíblia, nossa, saltam e saltam. O próprio Gênesis 1. Haja luz e houve luz. Para onde foram as trevas? O novo havia chegado. Não havia mais. Sem formas e vazia, não havia mais isso. O novo chegou, o belo chegou, a luz chegou. Era Deus quem estava ali instaurando toda a beleza e falando, o bem é verdadeiro e eu reconheço isso, porque aqui está a beleza. Somos todos atraídos por ela, não é verdade? Fica... Eu não sei se vocês têm a demanda. A gente precisa ler um pouquinho, parar um pouquinho, não? Vocês querem falar alguma coisa? Não? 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 Oi? É meio inibidor esse negócio de um troço grandão, né? Uma pessoa com microfone, sei o quê. Mas, enfim. Gente, o texto, o sugestão de Diago, pode botar o seguinte, por favor? Esse texto. Tiago de Melo é um poeta amazonense, um senhor cheio de esperança sobre a realidade. É um homem que pegou os estatutos dos direitos do homem, e transformou aquele negócio, aquele documento da ONU em poesia. É um homem que lança sobre o real uma nova leitura. E é muito interessante porque muita gente, é uma coisa muito típica do senso comum, pensar que poesia é algo inacessível, então é distante do real, então a arte é coisa de gente que não está muito atenta às coisas e por isso viaja, né? Por isso sai de si. Tem uns comentários que são comuns sobre essa abordagem da arte, né? E a poesia, dentre os textos literários, a poesia é a que provoca um distanciamento mais rápido, né? Não, isso aí eu não quero, porque isso aí eu não entendo, isso aí é fechado para mim e tudo mais. Mas, assim, me parece que, e por isso eu penso que isso aqui é um luxo
O fato de nós estarmos aqui agora, sentados, e todo domingo virmos aqui e nos sentarmos, e a cada momento que voltamos à casa do Senhor, paramos. E nesse momento em que nós paramos, nesse momento em que nós sentamos, parece que a gente tem a chance de fazer, de permitir que os nossos canais se abram e permitir que a nossa sensibilidade, de alguma maneira, seja tocada de uma forma sempre nova. Não é misterioso que a gente vem aqui, ouve um texto como esse do Salmo 19, e uma instância tão profunda dentro de nós é tocada. Essa instância da sensibilidade que nós deixamos assim, às vezes, com que um manto de asfalto se coloque sobre ela, dessa instância brota uma flor e a gente se emociona com a leitura de um salmo que conhecemos há tantos anos. Ele se tornou novo agora. O Espírito, de alguma maneira, que só Ele sabe como fazer, foi em nós e tocou um ponto. O meu ponto, o seu, milhares de pontos. Difusos, mas que de alguma maneira se concentram em uma só essência, que é a essência do belo absoluto, a essência de Deus. E aí nós somos tocados por isso, por essa voz da sensibilidade que está em nós, nesse momento aqui, sentados. É exatamente isso o que pode acontecer com a gente quando nós nos permitimos parar e contemplar, né? Na semana que vem, o pastor Osmar vai falar sobre espiritualidade. E é uma delícia pensar o quanto a contemplação, o quanto é desejoso que sejamos bem-aventurados contemplando, parando, sentando, nos acalmando, lendo. Lendo o outro, que é o texto. Me lendo a mim mesma. Me lendo no que eu não entendo. Me lendo no que eu entendo. Me lendo quando eu sinto prazer e falar assim, puxa, essa metáfora aqui, entendi. Não fechei, graças a Deus, o entendimento aprisiona, amarra, assassina, né? No sentido de que vai esperar mais o quê, né? Adélia Prado fala isso, quem entender a linguagem entende Deus, morre quem entender. Porque assim, se você chegar ao ponto e falar, entendi tudo, né? Meu Deus, vou esperar mais o quê? Mas a compreensão da metáfora, aquela compreensão que faz você sentir prazer por ter acessado uma peculiaridade que estava implícita naquela palavra e que você descobriu por graça, por milagre. Lembram-se quando os discípulos chegam, Jesus, mestre, não entendemos nada sobre o semeador. E aí você tem um poeta falando de sua própria poesia. É um luxo, né? É um luxo que o próprio enunciador se sente com aqueles para quem enunciou o seu discurso e fala, senta aqui, eu vou te explicar. E aí depois ele usa porta, ele usa rios de água, ele usa metáforas tão várias. E até hoje, tantos anos passados, até hoje, quando ele fala, eu sou a porta, você lê aquilo e você é sensibilizado por essa metáfora. Então, a frase ficou longuíssima, mas começou lá atrás, quando eu dizia de nós estarmos aqui sentados. O Mia Couto tem um conto lindo que chama Prenda de Anos, e ele fala assim, o homem avançou graças à marcha. Foi andando, né? Conquistando.
O homem conquistador, o homem que anda, o homem que caminha, o homem que avança. Mas foi sentado que se forjou nele a melhor parte. É sentados, como estamos aqui, calmos, calmos. É nesse momento aqui, como todas as vezes que chegamos a um lugar como esse, ou todas as vezes em que nos postamos diante de um livro como esse, nesse momento, a gente pede calma à nossa alma. Pouco gasta, rima, mas tão eloquente, né? Nossa alma que se aquieta, sossega a alma e ouve agora o que o Senhor fala, né? Então, nesse momento que, assim, a chance que temos de, em nós, se abrirem novas portas, novas janelas, novas contemplações, que é a mesma chance que temos todas as vezes que estamos em calma diante do Senhor. Não é lindo? É a beleza dele que nos faz percebê-lo como absolutamente verdadeiro. Na beleza, há muita verdade. Esse texto de Tiago de Melo é um texto em que há uma sugestão. Sugestão muito simples, muito simples. Faze uma cidade eterna. Simples. E é claro, é proposital, né? Igreja e cidade. É proposital que o texto, a Florianáusea, tenha falado tanto da cidade. É proposital que naquele asfalto, naquela manta árida, debaixo daquela manta tenha surgido uma flor e tenha havido alguém para contemplar aquela beleza e ter apalpado uma forma tão insegura, tão simples. E agora, a segunda voz é a voz de alguém que chega para mim e para você e fala o seguinte: cuida dessa tua alma, cuida dela. Ela é a cidade em que você habita. Ela é aquilo que vai acompanhar você eternamente. E é interessante como isso para nós tem eloquência, né? Quando ele fala de uma cidade eterna, e quando eu percebo que nessa cidade eu é que estou nela, construindo ela, me permitam fazer uma ponte entre a proposta dessa EBD e o fato de que sou eu a pessoa que estou me construindo, para que seja eu o agente da construção. Faz sentido, não faz? É muito bacana, gente, que isso aqui é uma construção feita sobre emoção, claro que é. Ele retirou palavras de um uso comum, como fez João Cabral, tirou o contagia, o infecciona e o corrompe dos usos comuns, os trouxe para uma nova interpretação, uma nova semântica, um novo campo. Isso é a construção da arte poética. Poesia não é leitura de jornal, né? Porque na poesia você tem palavras sendo redimensionadas. O jornal não pode fazer isso. Porque se ele fizer isso, as pessoas vão ter interpretações várias sobre um fato que é objetivo. Mas olha que interessante, há objetividade também aqui. Por quê? Eu preciso de uma língua que é organizada, né? Eu preciso compreender as palavras que estão nessa língua. Mas eu preciso de um salto um pouco maior. Eu preciso pedir de mim um
uma sensibilidade para perceber que as palavras ali estão redimensionadas. Foi necessário conhecimento, foi necessária objetividade e é necessária também uma subjetividade, ou seja, uma alocação dos meus conteúdos naquilo dali. Tá bom? Então, o que nós vamos ler é: faz uma cidade eterna. Fica atento ao que você está construindo. Percebe que ao longo dessa construção, algumas coisas ficaram debaixo de limo. E eram coisas importantes. Então percebe que você precisa limpar isso. Percebe que esse momento que você está tendo agora, de contemplação do seu próprio eu, da sua própria subjetividade, é uma chance que você tem de se conectar com o que é transcendente, com o que é eterno, com o que vai acompanhar você, porque a sua alma não envelhece. Percebe tudo isso. E percebe que o alicerce absoluto dessa cidade é a essência do próprio Deus, é o amor. É com Ele que você vai construir. É amando. Amando a construção dessa cidade que você mesmo é parte, agente, sujeito, responsável e receptor dela mesma. Antes que venham ventos e te levem do peito o amor, este tão belo amor que deu grandeza e graça à tua vida, faze dele agora, enquanto é tempo, uma cidade eterna e nela habita. Lembra um pouco a vocês, Eclesiastes, antes que venham os maus dias em que digas, não tenho neles prazer, esse antes. Antes que chegue um tempo de total saturação, faze agora. Uma cidade, sim, edificada nas nuvens, não. No chão por onde vais. E alicerçada fundo nos teus dias. De jeito assim que dentro dela caiba o mundo inteiro. As árvores, as crianças, o mar e o sol, a noite e os passarinhos e, sobretudo, caibas tu inteiro. O que te suja, o que te transfigura, teus pecados mortais, tuas bravuras, tudo afinal o que te faz viver, e mais o tudo que, vivendo, fazes. Se ela é edificada sobre o amor, é claro também que nela é necessária toda a verdade sobre nós mesmos. Então, não é uma cidade edificada nas nuvens, porque a das nuvens não falaria das minhas mazelas. A das nuvens não falaria da Elivânia tão baixa, tão que, meu Deus, como eu chego diante da santidade do Pai. Mas é verdade, eu não chego. Quem chega é o sangue de Jesus. Eu sou vil mesmo. Nessa cidade edificada sobre o amor, cidade edificada dentro da minha própria alma, e que vai ser como aquela palavra linda de Jesus, do grão de mostarda, né? Onde aves vêm fazer seus ninhos, nessa cidade que há de se tornar acolhedora para tantos que se acham também vis, maus, cheios de mazela e de corrupção. Nessa cidade também há espaço, se há tanta vileza, se há tanta maldade, se há tanta corrupção, há crianças, há beleza, há grandeza. Isso também é parte de nós. Fosse eu edificá-la só nas nuvens,
falasse só das mazelas, e onde estariam as belezas? Não seria verdadeira também? Não somos dele geração? Não trazemos em nós as marcas de um Deus que é belo? Então a beleza e a mazela. E cabe a mim a delícia de perceber que o Espírito Santo vai depurando isso para que a cidade se torne eterna. Ventos do mundo sopram. Quando sopram, ai, vão varrendo, vão carregando e desfazendo tudo o que de humano existe, erguido e, porventura, grande, mas frágil, mas finito como as dores. Porque ainda não ficando, ainda não são eternos, qual bandeira feita de sangue, sonho, barro e cântico, no próprio coração da eternidade. Pois de cântico e barro, sonho e sangue, faze de teu amor uma cidade agora, enquanto é tempo. Percebem, não as dicotomias, graças a Deus, não falamos de dicotomias. Falamos de inteireza. É dentro da inteireza que estão concentradas vilezas e belezas. Não é que eu seja separado, o que há em mim, carne, o que há em mim, espírito, sei lá, essa separação que a gente faz. Não é disso. Sonho e sangue, barro e cântico. Tudo está dentro de mim, em mim. E é tudo isso o que é material para a construção desse ser que está em formação. Dessa alma, dessa cidade erguida, eterna. Uma cidade onde possas cantar quando teu peito parecer a ti mesmo ermo de cânticos. Quando não houver cantos a serem cantados. Onde possas brincar sempre que as praças que percorrias, dono de inocências, já se mostrarem murchas, de gangorras recobertas de musgo, ou quando as relvas da vida, outrora suaves aos teus pés, brandas e verdes, já não se vergarem à brisa das manhãs. O cenário aqui é de dureza. O peito está ermo de cânticos. Mesmo assim, o que se pede de mim é que eu limpe os meus olhos, que eu tenha os meus olhos limpos. E que bem-aventurada eu seja, para que contemple a glória do Senhor. Não foi isso que ele disse, mas foi isso que ele disse. Não é isso que está escrito aqui? Não o olhar de esperança? Não é a certeza de que o terreno que agora está tão cheio de musgo, foi nele em que eu brinquei tanto. Foi nessas gangorras em que eu achava que eu subia e descia. E eu pensava que isso era só um movimento de criança. Depois na vida eu descobri que eu subo e desço mesmo. E que muitas vezes quando eu desço, o meu peito fica ermo de cânticos. Eu não tenho cânticos quando eu desço. Naquelas gangorras onde eu brincava, elas me levavam para cima e para baixo e eu ria disso. Agora eu choro. Eu choro. Eu choro quando eu subo e eu já estou pensando, caramba, daqui a pouco já vou descer de novo. Certeza que esse troço vai arriar. A esperança está presente porque eu estou atenta às coisas. É interessante, né? O senso comum talvez dissesse que eu devo mesmo é me alienar. Mas o que a verdade me fala é que quanto mais eu contemplo a verdade, maior esperança há. Porque Deus está na verdade. Uma cidade onde possas achar rútila e doce, palavra linda, né? Brilhante e doce. A aurora que na treva dissipaste.
Você dissipou essa treva. Você dissipou essa aurora, perdoe. Onde possas andar como uma criança indiferente a rumos. Os caminhos, gêmeos todos ali, parecendo que eram todos muito iguais, né? Te levarão a uma aventura só, macia, mansa. E hás de ser sempre um homem caminhando ao encontro da amada. A já bem-vinda, mas, porque amada, segue a cada instante chegando, como a noiva para as bodas. É belíssimo, não é, gente? Vejam, ela está sempre chegando. Isso dá a ela a coroação de ser sempre vista como nova. Olha que delícia! Ela é amada, por isso, ela está sempre chegando. Ela não chegou e ficou, sabe aquela coisa dura, né? 33 anos de amor chegando, de vida chegando. Essa é a instância do amor. Dono do amor és servo. Dono porque, óbvio, onde é que ele está? Em nós. Somos nós os agentes e os sujeitos dele. E é lindo que na gramática... É uma coisa muito legal isso. É, quando você estuda lá o tal do substantivo, não tem aquelas classes, né? Comum, próprio, isso aqui é abstrato, concreto. A que eu mais adoro é o tal do substantivo abstrato. Porque isso costuma confundir muito, porque assim, a teorização correta é a de que ele é abstrato porque ele precisa de um sujeito que o faça existir. Então, diante da gramática, o amor é o quê? Abstrato. Não é estranho isso? É a concretude maior da nossa vida. Vivemos para amar. Mas, diante da gramática, ele é abstrato e tem uma lindeza dentro disso aí. É justamente porque ele é abstrato que ele precisa de um sujeito que... Assim como o beijo, o abraço... Né? A raiva, o ódio, tudo bem, né? Mas a gente, essas coisas todas, elas são instâncias do sujeito. O sujeito as faz vir a lume, vir a existência, né? Dono do amor és servo, pois é dele que o teu destino flui, doce de mando. A menos que este amor, conquanto grande, seja incompleto. Falte-lhe talvez um espaço em teu chão para cravar os fundos alicerces da cidade. O César Luiz fala tão lindamente, assim, em nome do amor, a gente também faz muita bobagem, né? E talvez seja dessa incompletude que se fala aqui. Pessoas, às vezes, você vê, matei, mas eu amava tanto. Um amor incompleto. Um amor que não está fincado no amor que é Deus. Né? Desse amor incompleto, ele agora vai usar uma metáfora belíssima, que é a metáfora de um albatroz. Nada contra os répteis, são lindos. Mas os albatrozes, eles planam no céu azul e a eles cabe a beleza dessa liberdade de ter simplesmente o céu do planeta. E se esse albatroz é dado a caminhar como répteis, a natureza dele está incompleta, não é verdade? Engraçado que se o réptil voasse como um albatroz, nós falaríamos, meu Deus, que supra completude, né? Olha o que ele fala assim, ai de um amor assim, vergado ao vínculo de tão amargo fado, o de albatroz, nascido para inaugurar caminhos no campo azul do céu e que, entretanto, no momento de alçar-se para a viagem, descobre com terror
que não tem asas. Ai de um pássaro assim, tão malfadado, a dissipar no campo exíguo e escuro onde residem répteis, o que trouxe no bico e na alma para dar ao céu. Ele trazia em si a beleza de ser alguém que no bico entregaria aos céus um presente vindo da terra. Teria tirado de um flamboyant florido e teria levado aos céus essa flor. Descoberto em si mesmo, descoberta em si mesmo, a falta de asas, ele é obrigado a deixar essa flor no chão, como o réptil faria. Percebem que é uma natureza que está negando o voo exuberante que lhe cabia? A bem-aventurança que havia sido lhe dada foi lhe roubada. Ele descobriu em si que não tem asas. É tempo. Lindo isso, né? É tempo. Dá tempo. Faze tua cidade eterna e nela habita. Antes que venham ventos e te levem do peito o amor, esse tão belo amor que dá grandeza e graça à tua vida. É lindo que o poema, ele retoma o seu início, né? Nessa ideia de que as coisas não são tão novas assim, né? A gente está mesmo debaixo de um sol e as coisas se repetem muito. Mas quando eu leio esses versos agora no final, parece que os meus olhos estão um pouco mais abertos, não estão? Porque eu fiz um caminhar de compreensão sobre a minha própria existência. E a nós nos cabe a beleza de completar a frase dizendo sobre a minha própria existência diante de um Deus que é próprio, é único, é singular. E me escolheu a mim mesma, a você mesmo, para sermos esse, essa. Que podem, sim, construir a cidade. A cidade aqui, a nossa, a cidade interna, é a cidade eterna. Gente, tá dando, tá bom, tá caminhando? Vamos, opa, sugestão, Tiago de Mello. É legal que ele usa imperativos, né? Mas é sugestão. Percebem isso? É uma delicadeza. Porque é mesmo uma questão de escolha, né, gente? Escolhemos isso. E agora nós temos esse texto. Cadê ele? Está aqui? Tá. Esse poema, gente, assim, é muito lindo, e os poetas aqui que temos entre nós, eles sabem isso, eles exercitam isso nas letras que compõem. O poema, ele tem a graça de ser uma palavra em síntese, né? Ele busca a síntese. Por isso, ele não é uma prosa, ele não precisa de parágrafos. Ele precisa encontrar, e daí a dificuldade tão, às vezes, intensa nossa em ler, é porque a criação da poesia, ela pressupõe um certo zelo tão imenso com as palavras, porque o que o cara quer é traduzir a leitura que ele está fazendo do mundo. Então, ele está fazendo uma leitura imensa e ele precisa traduzir isso de uma forma sintética. Ele não quer fazer isso com palavras e palavras e palavras. Ele quer usar expressões que tentem traduzir coisas tão dinâmicas, tão intensas, tão fugazes, em palavras que sejam tangíveis, peculiares, singulares. Por isso é lindo, Deus é amor. Poesia mais bela essa que João encontrou. Quando Deus fala de si, eu sou.
poesia belíssima, belíssima. Dentro dessas duas palavras, meu Deus, nós não somos capazes de entender tudo que está dentro dessas duas palavras, né? Mas quando ele anunciou aquilo, ele sabia do que falava. A síntese coube a ele, enunciador, Deus tremendo. A mim me cabe, sabe, ficar caminhando por essas palavras e tentando experimentar a doçura, o prazer de compreendê-las debaixo do Espírito Santo. Encontrar a verdade nelas, a beleza que há nelas. Então, esse poema, é, assim, de tantas palavras lidas, tantas páginas, meu Deus, não chega aos pés de tudo que deveria ser lido ainda. Mas esse, para mim, ele me traz assim um consolo muito gostoso, que é a impressão que eu tenho, é a de que Drummond aqui alcançou um conhecimento tal acerca da natureza humana que poucos alcançam. E é bonito saber que nós, como receptores, podemos nos expor a coisas como essa e alcançá-las, né? Nas nossas dimensões. O Eugene Peterson, ele fala uma coisa tão linda, eu estou lendo aquele Corra com os Cavalos, que é um livro ótimo, a partir de Jeremias, muito lindo. E aí, lá pelas tantas, ele cita um poeta americano, que é... esqueci o nome... não sei, eu não conheço. É, e ele, aí esse poeta está sendo entrevistado, perdoe a memória, ele está sendo entrevistado, aí o entrevistador pergunta para ele assim, mas quando foi que você decidiu ser poeta? Aí ele ouve aquela pergunta e fala assim, quando eu decidi ser poeta? Eu acho que a pergunta não devia ser essa, ele fala. Eu acho que a pergunta devia ser, ué, quando foi que todos os outros deixaram de ser? Por que tantos outros deixaram de se chamar poetas? E percebam, gente, se temos em nós o dom da razão, da inteligência que Deus nos deu, se temos em nós o dom da sensibilidade, da inteligência emocional que Deus nos deu, por que paramos de pensar que somos também poetas, já que podemos recriar a todo momento o olhar sobre o real? Não tenho em mim a capacidade do pastor Josué, do Paulo, do pastor Henrique, do pastor Gerson, não tenho. Mas Deus me deu a sensibilidade de contemplar essas coisas. Então, esse é um poder recriador também. E essa expressão dele, ele fala, quando éramos crianças, brincávamos, inventávamos, desenhávamos. Por que permitíamos que a vida nos roubasse essa sensibilidade? E agora a gente aparecesse ao mundo como se fôssemos ETs. Ora, poeta, vê se pode. Não vai pagar as próprias contas? Poeta, vê se pode. Sem nos lembrarmos que poesia é ação sobre o real, porque é leitura sobre o real. E somos nós também capacitados a recriar esse real no momento em que lemos, relemos e recriamos o que lemos. Vamos ler esse texto. E ele faz um diálogo absoluto com Lewis quando ele diz que a natureza do amor é a natureza de dar. Amamos porque damos. Quando nos vemos dando, nos vemos amando. Parece tão óbvio, e é óbvio, né? Mas é um óbvio, me perdoem, mas do qual eu esqueço tanto. Drummond fala isso assim, que pode uma criatura, senão, entre criaturas, amar?
Amar e esquecer, amar e mal amar, amar, desamar, amar. Sempre e até de olhos vidrados, amar. Vou fazer uma leitura, depois a gente para. Que pode, pergunto, o ser amoroso sozinho, em rotação universal, se não rodar também e amar. Amar o que o mar traz à praia, o que ele sepulta, e o que na brisa marinha é sal, ou precisão de amor, ou simples ânsia. Amar solenemente as palmas do deserto, o que é entrega ou adoração expectante, e amar o inóspito, cru. Um vaso sem flor, um chão de ferro, e o peito inerte, a rua vista em sonho, e uma ave de rapina. Este é o nosso destino. Amor sem conta, distribuído pelas coisas pérfidas ou nulas. Doação ilimitada a uma completa ingratidão. E na concha vazia do amor, a procura medrosa, paciente, de mais e mais amor. Amar a nossa falta mesma de amor. E na secura nossa, amar a água implícita, e o beijo tácito, e a sede infinita. Pode voltar a primeira tela? Essa aí. Vejam se o poema ele não fala o tempo todo de sermos fiéis à vocação que recebemos, por carregarmos em nós essa coisa ambígua chamada humanidade. Por sermos humanos em rotação universal, por sermos humanos que pisam esse chão, que conhecem o chão desse planeta, e que sabem que esse planeta gira, e que não há jeito de lutar contra isso. Em rotação universal, às vezes sozinho, não há outro destino que nos caiba tão visceralmente quanto o destino de amar. E é o amor que há de nos fazer olhar para um vaso sem flor e falar assim: tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa errada aqui. Se ele está sem flor, é porque nele cabia essa realidade. De alguma maneira, eu estou amando, mesmo o que está ausente ali, na esperança de que haja presença. Quando eu amo uma rua vista em sonho, é algo que não está na minha concretude. Mas rua pertence à minha concretude e sonhos também. Então, eu dialogo com isso que eu vislumbrei e percebo. Eu amo esse negócio. Quando eu amo desamando de uma forma tão completa, mal amando de uma forma tão incompleta, ainda assim eu estou amando. Há um resquíciozinho ali da beleza desse Deus que é amor e que implantou em mim a sua própria natureza. Sou dele geração. Não há como lutar contra isso. Amar o que o mar traz à praia. Sepultado estava, voltou. Lixo, sujeira, impossível. Mas aquilo ali fala de um real. E eu, se dialogo com aquilo, eu estou na dimensão do amor. O que ele sepulta, o que não é mais. O que na brisa marinha é sal, é a própria essência daquela água que me trouxe tudo.
sal. É algo que pode me causar, sim, aquela sede infinita. Foi necessário conhecimento, foi necessária objetividade e é necessária também uma subjetividade, ou seja, uma alocação dos meus conteúdos naquilo dali. Tá bom? Então, o que nós vamos ler é fazer uma cidade eterna. Fica atento ao que você está construindo. Percebe que, ao longo dessa construção, algumas coisas ficaram debaixo de limo. E eram coisas importantes. Então, percebe que você precisa limpar isso. Percebe que esse momento que você está tendo agora de contemplação do seu próprio eu, da sua própria subjetividade, é uma chance que você tem de se conectar com o que é transcendente, com o que é eterno, com o que vai acompanhar você, porque a sua alma não envelhece. Percebe tudo isso. E percebe que o alicerce absoluto dessa cidade é a essência do próprio Deus, é o amor. É com Ele que você vai construir. É amando. Amando a construção dessa cidade que você mesmo é parte, agente, sujeito, responsável e receptor dela mesma. Antes que venham ventos e te levem do peito o amor, este tão belo amor que deu grandeza e graça à tua vida, faze dele, agora, enquanto é tempo, uma cidade eterna e nela habita. Lembra um pouco a vocês, Eclesiastes, antes que venham os maus dias em que digas, não tenho neles prazer, esse antes. Antes que chegue um tempo de total saturação, faze agora uma cidade, sim, edificada nas nuvens, não, no chão por onde vais, e alicerçada fundo nos teus dias, de jeito assim que dentro dela caiba o mundo inteiro, as árvores, as crianças, o mar e o sol, a noite e os passarinhos, e, sobretudo, caibas tu inteiro. O que te suja, o que te transfigura, teus pecados mortais, tuas bravuras, tudo afinal o que te faz viver, e mais o tudo que, vivendo, fazes. Se ela é edificada sobre o amor, é claro também que nela é necessária toda a verdade sobre nós mesmos. Então, não é uma cidade edificada nas nuvens, porque a das nuvens não falaria das minhas mazelas. A das nuvens não falaria da Elivânia tão baixa, tão que, meu Deus, como eu chego diante da santidade do Pai. Mas é verdade, eu não chego. Quem chega é o sangue de Jesus. Eu sou vil mesmo. Nessa cidade, edificada sobre o amor, cidade edificada dentro da minha própria alma, e que vai ser como aquela palavra linda de Jesus, do grão de mostarda, né? Onde aves vêm fazer seus ninhos. Nessa cidade que há de se tornar acolhedora para tantos que se acham também vis, maus, cheios de mazela e de corrupção. Nessa cidade também há espaço, se há tanta vileza, se há tanta maldade, se há tanta corrupção, há crianças, há beleza, a grandeza. Isso também é parte de nós. Fosse eu edificá-la só nas nuvens,
falasse só das mazelas, e onde estariam as belezas? Não seria verdadeiro também? Não somos dele geração? Não trazemos em nós as marcas de um Deus que é belo? Então a beleza e a mazela. E cabe a mim a delícia de perceber que o Espírito Santo vai depurando isso para que a cidade se torne eterna. Ventos do mundo sopram. Quando sopram, ai, vão varrendo, vão carregando e desfazendo tudo o que de humano existe, erguido e, porventura, grande, mas frágil, mas finito como as dores. Porque ainda não ficando, ainda não são eternos. Qual bandeira feita de sangue, sonho, barro e cântico, no próprio coração da eternidade. Pois de cântico e barro, sonho e sangue, faze de teu amor uma cidade agora, enquanto é tempo. Percebem, não as dicotomias, graças a Deus, não falamos de dicotomias, falamos de inteireza. É dentro da inteireza que estão concentradas vilezas e belezas. Não é que eu seja separado, o que há em mim, carne, o que há em mim, espírito, sei lá, essa separação que a gente faz. Não é disso. Sonho e sangue, barro e cântico. Tudo está dentro de mim, em mim. E é tudo isso o que é material para a construção desse ser que está em formação. Dessa alma, dessa cidade erguida, eterna. Uma cidade onde possas cantar quando o teu peito parecer a ti mesmo ermo de cânticos. Quando não houver cantos a serem cantados. Onde possas brincar sempre que as praças que percorrias, dono de inocências, já se mostrarem murchas, de gangorras recobertas de musgo, ou quando as relvas da vida, outrora suaves aos teus pés, brandas e verdes, já não se vergarem à brisa das manhãs. O cenário aqui é de dureza. O peito está ermo de cânticos. Mesmo assim, o que se pede de mim é que eu limpe os meus olhos, que eu tenha os meus olhos limpos. E que bem-aventurada eu seja, para que contemple a glória do Senhor. Não foi isso que ele disse, mas foi isso que ele disse. Não é isso que está escrito aqui? Não o olhar de esperança? Não é a certeza de que o terreno que agora está tão cheio de musgo, foi nele em que eu brinquei tanto. Foi nessas gangorras em que eu achava que eu subia e descia. E eu pensava que isso era só um movimento de criança. Depois, na vida, eu descobri que eu subo e desço mesmo. E que, muitas vezes, quando eu desço, o meu peito fica ermo de cânticos. Eu não tenho cânticos quando eu desço. Naquelas gangorras onde eu brincava, elas me levavam para cima e para baixo e eu ria disso. Agora eu choro. Eu choro. Eu choro quando eu subo e eu já estou pensando, caramba, daqui a pouco já vou descer de novo. Certeza que esse troço vai arriar. A esperança está presente porque eu estou atenta às coisas. É interessante, né? O senso comum talvez dissesse que eu devo mesmo é me alienar. Mas o que a verdade me fala é que quanto mais eu contemplo a verdade, maior esperança há. Porque Deus está na verdade. Uma cidade onde possas achar rútila e doce, palavra linda, né? Brilhante e doce. A aurora que na treva dissipaste. Você
você dissipou essa treva, você dissipou essa aurora, perdoe. Onde possas andar como uma criança indiferente a rumos. Os caminhos, gêmeos todos ali, parecendo que eram todos muito iguais, né? Te levarão a uma aventura só, macia, mansa. E hás de ser sempre um homem caminhando ao encontro da amada. A já bem-vinda, mas, porque amada, segue a cada instante chegando, como a noiva para as bodas. É belíssimo, não é, gente? Vejam, ela está sempre chegando. Isso dá a ela a coroação de ser sempre vista como nova. Olha que delícia! Ela é amada, por isso, ela está sempre chegando. Ela não chegou e ficou, sabe aquela coisa dura, né? 33 anos de amor chegando, de vida chegando. Essa é a instância do amor. Dono do amor és servo. Dono porque, óbvio, onde é que ele está? Em nós. Somos nós os agentes e os sujeitos dele. E é lindo que na gramática, é uma coisa muito legal isso, quando você estuda lá o tal do substantivo, não tem aquelas classes, né, comum, próprio, isso aqui é abstrato, concreto. A que eu mais adoro é o tal do substantivo abstrato. Porque isso costuma confundir muito, porque assim, a teorização correta é a de que ele é abstrato porque ele precisa de um sujeito que o faça existir. Então, diante da gramática, o amor é o quê? Abstrato. Não é estranho isso? É a concretude maior da nossa vida. Vivemos para amar. Mas, diante da gramática, ele é abstrato e tem uma lindeza dentro disso aí. É justamente porque ele é abstrato que ele precisa de um sujeito que... Assim como o beijo, o abraço, né? A raiva, o ódio, tudo bem, né? Mas a gente, essas coisas todas, elas são instâncias do sujeito. O sujeito as faz vir a lume, vir a existência, né? Dono do amor és servo, pois é dele que o teu destino flui, doce de mando. A menos que este amor, conquanto grande, seja incompleto, falte-lhe talvez um espaço em teu chão para cravar os fundos alicerces da cidade. O C.S. Lewis fala tão lindamente assim: em nome do amor, a gente também faz muita bobagem, né? E talvez seja dessa incompletude que se fala aqui. Pessoas, às vezes, você vê, matei, mas eu amava tanto. Um amor incompleto. Um amor que não está fincado no amor que é Deus, né? Desse amor incompleto, ele agora vai usar uma metáfora belíssima, que é a metáfora de um albatroz. Nada contra os répteis, são lindos. Mas os albatrozes, eles planam no céu azul, e a eles cabe a beleza dessa liberdade de ter simplesmente o céu do planeta. E se esse albatroz é dado a caminhar como répteis, a natureza dele está incompleta, não é verdade? Engraçado que se o réptil voasse como um albatroz, nós falaríamos, meu Deus, que supra completude, né? Olha o que ele fala assim: ai de um amor assim, vergado ao vínculo de tão amargo fado, o de albatroz, nascido para inaugurar caminhos no campo azul do céu e que, entretanto, no momento de alçar-se para a viagem, descobre com terror
que não tem asas. Ai de um pássaro assim, tão malfadado, a dissipar no campo exíguo escuro onde residem répteis, o que trouxe no bico e na alma para dar ao céu. Ele trazia em si a beleza de ser alguém que no bico entregaria aos céus um presente vindo da terra. Teria tirado de um flamboyant florido e teria levado aos céus essa flor. Descoberto em si mesmo, descoberta em si mesmo, a falta de asas, ele é obrigado a deixar essa flor no chão, como o réptil faria. Percebem que é uma natureza que está negando o voo exuberante que lhe cabia? A bem-aventurança que havia sido lhe dada foi-lhe roubada. Ele descobriu em si que não tem asas. É tempo. Lindo isso, né? É tempo. Dá tempo. Faze tua cidade eterna e nela habita. Antes que venham ventos e te levem do peito o amor, esse tão belo amor que dá grandeza e graça à tua vida. É lindo que o poema, ele retoma o seu início, né? Nessa ideia de que as coisas não são tão novas assim, né? A gente está mesmo debaixo de um sol e as coisas se repetem muito. Mas quando eu leio esses versos agora no final, parece que os meus olhos estão um pouco mais abertos, não estão? Porque eu fiz um caminhar de compreensão sobre a minha própria existência. E a nós nos cabe a beleza de completar a frase dizendo sobre a minha própria existência diante de um Deus que é próprio, é único, é singular. E me escolheu a mim mesma, a você mesmo, para sermos esse, essa. Que podem, sim, construir a cidade. A cidade aqui, a nossa, a cidade interna, é a cidade eterna. Gente, tá dando, tá bom, tá caminhando? Vamos, opa, sugestão, Tiago de Mello. É legal que ele usa imperativos, né? Mas é sugestão. Percebem isso? É uma delicadeza. Porque é mesmo uma questão de escolha, né, gente? Escolhemos isso. E agora nós temos esse texto. Cadê ele? Está aqui? Tá. Esse poema, gente, assim, é muito lindo, e os poetas aqui que temos entre nós, eles sabem isso, eles exercitam isso nas letras que compõem. O poema, ele tem a graça de ser uma palavra em síntese, né? Ele busca a síntese. Por isso, ele não é uma prosa, ele não precisa de parágrafos. Ele precisa encontrar, e daí a dificuldade tão, às vezes, intensa nossa em ler, é porque a criação da poesia, ela pressupõe um certo zelo tão imenso com as palavras, porque o que o cara quer é traduzir a leitura que ele está fazendo do mundo. Então, ele está fazendo uma leitura imensa e ele precisa traduzir isso de uma forma sintética. Ele não quer fazer isso com palavras e palavras e palavras. Ele quer usar expressões que tentem traduzir coisas tão dinâmicas, tão intensas, tão fugazes, em palavras que sejam tangíveis, peculiares, singulares. Por isso é lindo, Deus é amor. Poesia mais bela essa que João encontrou. Quando Deus fala de si, eu sou.
poesia belíssima, belíssima. Dentro dessas duas palavras, meu Deus, nós não somos capazes de entender tudo que está dentro dessas duas palavras, né? Mas quando ele anunciou aquilo, ele sabia do que falava. A síntese coube a ele, enunciador, Deus tremendo. A mim me cabe, sabe, ficar caminhando por essas palavras e tentando experimentar a doçura, o prazer de compreendê-las debaixo do Espírito Santo. Encontrar a verdade nelas, a beleza que há nelas. Então, esse poema, é, assim, de tantas palavras lidas, tantas páginas, meu Deus, não chega aos pés de tudo que deveria ser lido ainda. Mas esse, para mim, ele me traz assim, um consolo muito gostoso, que é a impressão que eu tenho, é a de que Drummond aqui alcançou um conhecimento tal acerca da natureza humana que poucos alcançam. E é bonito saber que nós, como receptores, podemos nos expor a coisas como essa e alcançá-las, né? Nas nossas dimensões. O Eugene Peterson, ele fala uma coisa tão linda, eu estou lendo aquele Corra com os Cavalos, que é um livro ótimo, a partir de Jeremias, muito lindo. E aí, lá pelas tantas, ele cita um poeta americano, que é... esqueci o nome. Não sei, eu não conheço. E ele, aí esse poeta está sendo entrevistado, perdoe a memória, ele está sendo entrevistado, aí o entrevistador pergunta para ele assim, mas quando foi que você decidiu ser poeta? Aí ele ouve aquela pergunta e fala assim, quando eu decidi ser poeta... Eu acho que a pergunta não devia ser essa, ele fala. Eu acho que a pergunta devia ser, ué, quando foi que todos os outros deixaram de ser? Por que tantos outros deixaram de se chamar poetas? E percebam, gente, se temos em nós o dom da razão, da inteligência que Deus nos deu, se temos em nós o dom da sensibilidade, da inteligência emocional que Deus nos deu, por que paramos de pensar que somos também poetas, já que podemos recriar a todo momento o olhar sobre o real? Não tenho em mim a capacidade do pastor Josué, do Paulo, do pastor Henrique, do pastor Gerson, não tenho. Mas Deus me deu a sensibilidade de contemplar essas coisas. Então, esse é um poder recriador também. E essa expressão dele, ele fala, quando éramos crianças, brincávamos, inventávamos, desenhávamos. Por que permitíamos que a vida nos roubasse essa sensibilidade? E agora a gente aparecesse ao mundo como se fôssemos ETs. Ora, poeta, vê se pode. Não vai pagar as próprias contas. Poeta, vê se pode. Sim, nos lembrarmos que poesia é ação sobre o real, porque é leitura sobre o real. E somos nós também capacitados a recriar esse real no momento em que lemos, relemos e recriamos o que lemos. Vamos ler esse texto. E ele faz um diálogo absoluto com Lewis quando ele diz que a natureza do amor é a natureza de dar. Amamos porque damos. Quando nos vemos dando, nos vemos amando. Parece tão óbvio. E é óbvio, né? Mas é um óbvio, me perdoem, mas do qual eu esqueço tanto. Drummond fala isso assim. Que pode uma criatura, senão, entre criaturas, amar?
Amar e esquecer, amar e mal amar, amar, desamar, amar. Sempre e até de olhos vidrados, amar. Vou fazer uma leitura, depois a gente para. Que pode, pergunto, o ser amoroso sozinho, em rotação universal, se não rodar também e amar. Amar o que o mar traz à praia, o que ele sepulta, e o que na brisa marinha é sal, ou precisão de amor, ou simples ânsia. Amar solenemente as palmas do deserto, o que é entrega ou adoração expectante, e amar o inóspito, cru. Um vaso sem flor, um chão de ferro, e o peito inerte, a rua vista em sonho, e uma ave de rapina. Este é o nosso destino. Amor sem conta, distribuído pelas coisas pérfidas ou nulas. Doação ilimitada, uma completa ingratidão. E na concha vazia do amor, a procura medrosa, paciente, de mais e mais amor. Amar a nossa falta mesma de amor. E na secura nossa, amar a água implícita e o beijo tácito e a sede infinita. Pode voltar a primeira tela? Essa aí. Vejam se o poema ele não fala o tempo todo de sermos fiéis a vocação que recebemos, por carregarmos em nós essa coisa ambígua chamada humanidade. Por sermos humanos em rotação universal, por sermos humanos que pisam esse chão, que conhecem o chão desse planeta e que sabem que esse planeta gira e que não há jeito de lutar contra isso. Em rotação universal, às vezes sozinho, não há outro destino que nos caiba tão visceralmente quanto o destino de amar. E é o amor que há de nos fazer olhar para um vaso sem flor e falar assim: tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa errada aqui. Se ele está sem flor, é porque nele cabia essa realidade. De alguma maneira, eu estou amando, mesmo o que está ausente ali, na esperança de que haja presença. Quando eu amo uma rua vista em sonho, é algo que não está na minha concretude. Mas rua pertence à minha concretude, e sonhos também. Então, eu dialogo com isso que eu vislumbrei e percebo. Eu amo esse negócio. Quando eu amo desamando, de uma forma tão completa, mal amando, de uma forma tão incompleta, ainda assim eu estou amando. Há um resquíciozinho ali da beleza desse Deus que é amor e que implantou em mim a sua própria natureza. Sou dele geração. Não há como lutar contra isso. Amar o que o mar traz à praia, sepultado estava, voltou, lixo, sujeira, impossível. Mas aquilo ali fala de um real. E eu, se eu dialogo com aquilo, eu estou na dimensão do amor. O que ele sepulta, o que não é mais, o que na brisa marinha é sal, é a própria essência daquela água que me trouxe tudo.
sal. É algo que pode me causar, sim, aquela sede infinita de que ele vai falar lá no final. Estava presente ali. Ou precisão de amor, ou seja, necessidade absoluta de amor. Esse precisão é precisar muito. É o verbo tornado nome, é precisão, é necessidade imensa, visceral. Ou simples ânsia. Eu preciso amar. Eu preciso derramar de mim o que eu trago em mim mesma. Outra tela. As palmas do deserto são aquelas que trazem esperança. Fácil amá-las, né? Isso lembra lá com o oásis do deserto. O que é entrega ou adoração expectante? O que é expectante de esperar muito? Precisar muito, esperar muito. Eu espero muito, sim. Sou ambígua, né? Amo, espero muito, sim, ser amada. Mas mesmo assim, o que o poema mais ressalta é que eu amo ainda muito mais. Um vaso sem flor, um chão de ferro. Lembram-se do asfalto da Florianáusia? O peito inerte, a rua vista em sonho, uma ave de rapina. Tão lindo, uma vez uma amiga minha falou, ela não é daqui, e ela falou, como os urubus são lindos. Na cidade dela, ela nunca havia visto um urubu. Gente, eu nunca mais olhei para um urubu. Foi a Dote, Marília. Nunca mais olhei para um urubu com os mesmos olhos. Porque um olhar novo foi lançado sobre essa ave que é tão malfadada entre nós, né? Este é o nosso destino, amar sem conta, distribuído pelas coisas pérfidas ou nulas. Por aquilo que comumente não seria digno de amor, mas se eu mesma sou, porque o outro não. Doação ilimitada a uma completa ingratidão. Gente, isso não lembra Deus? Doação ilimitada a uma completa ingratidão. Eu não alcanço o amor que ele me tem. E nós cantamos ainda há pouco, as minhas palavras não falam, não conseguem falar de tanta gratidão que tenho, né? E ele está lá. E na concha vazia, a ideia é essa, do amor, a procura medrosa. Será que tem? Será que existe? Será que ele vem? Será que eu vou ser saciada? A procura medrosa e paciente, sim, vai chegar, eu vou ser, demais e mais amor. Amar a nossa falta mesma de amor. Que é o próprio vaso sem flor, né? Amar a nossa mesma, a falta mesma de amor. E a secura nossa. E a amar a água implícita, o beijo tácito e a sede infinita. É uma delícia pensar nesses três binômios, né? O implícito, o tácito, o infinito, parece que eles vão numa gradação, não parece? O implícito é alguma coisa que está presente, mas nem todo mundo percebe. E ele é justamente sobre a água, que é absolutamente concreto, né? O beijo é também um substantivo abstrato, ele precisa de um ser que o faça, e ele é fugidio, mas é justamente ele que é tácito. Não houve dúvidas sobre o fato de que ele existiu. E a sede, gente, a sede. A presença de uma ausência tão visceral quanto a da água. Ela é sede. Ela fala de uma ausência, e ela é presente, e ela é infinita, ela não é eterna, ela é infinita, ela começou quando eu percebi que eu estava sem água, e aí, a todo momento, eu estou me lembrando de que, havendo sede, é necessária a água. Eu preciso dela. O meu destino é sede infinita de mais e mais amor.
E aí, gente, eu acho que é isso. É isso. Eu quero agradecer a vocês por essa delícia de terem compartilhado comigo essas belezas. E eu estava pensando que isso é realmente uma grande terapia, que vocês estão me provocando, porque estamos compartilhando juntos a beleza de um Deus Criador, que ama infinitamente, eternamente, nos dá a chance de vermos flores que nascem, de vermos o desejo que há em nós de que uma cidade eterna seja erguida e de percebermos que o nosso destino mesmo é o de amar e o de exalar a beleza desse Deus. Muito obrigada, muito obrigada, muito obrigada.